se acompanha então, abre a fortuna, viajou, vai te iniciar, mas eu vou ter que dar a luz. A embora de você tá batido aí, é pra torcida do... Autorizou, começou o trabalho dele, meu Deus! Tá batendo acelerado, olha só, agora o menino vai para o menino, o receio da batida, bonita, bonita, linda, sensacional, é pro camarão. Viajar o caminho, deu sinal de largada, viajou. Agora o menino vira você, tá batido aí. Vai lá pra frente, agora eu quero ver. Vamos aplaudir ele aí na frente. Menino do tabuado, abriu a corteira, viajou. Agora o menino capricha, garoto, roda ali. Olha o cachorrinho chegando pra ajudar. Cutuca, menino. Vai embora, deu sinal de largada, abriu a corteira, viajou. Embora, menino, cuida. Deu sinal de largada, viajou. Um grande cowboy, TBS da